Muito boa tarde para você. Chegou a sexta-feira, 19 de junho, última do outono de 2020. Você vê a seguir. Santa Casa de Votuporanga recebe 4 respiradores para a instituição. Equipamentos são fundamentais no tratamento de pacientes graves com o novo coronavírus. Unifev firma parceria com o Sebrae. Instituições se unem para desenvolver ações de enfrentamento à crise econômica e social gerada pela Covid-19. Isso e muito mais você confere agora. Já estamos no ar. Atualizando agora os números relacionados ao Covid-19 aqui na cidade, a Secretaria de Saúde do município registrou nesta quinta-feira mais 16 novos casos por Covid-19, sendo um jovem de 20 a 29 anos, 12 adultos de 30 a 59 anos e 3 idosos. Segundo o último boletim ao qual tivemos acesso até o fechamento desta edição, os dados são os seguintes. Vamos ver aqui. São 244 casos confirmados, 143 curados, 757 exames negativos para Covid-19, 19 casos foram descartados, 72 seguem suspeitos em investigação, 9 mortes confirmadas, 2 suspeitas e 677 pacientes seguem em monitoramento domiciliar. E vamos ver agora os números da Santa Casa de Votuporanga. São internações de pacientes daqui de Votuporanga e da nossa região. Confirmados na UTI são 6, 5 em uso de respiradores, 8 confirmados em ala, nenhuma alta hospitalar até então, 2 suspeitos na UTI, 2 suspeitos em ala e nenhuma morte. E a Santa Casa daqui de Votuporanga terminou a quinta-feira com uma grande surpresa e vitória na guerra contra o Covid-19. A instituição recebeu 4 respiradores, equipamentos fundamentais no tratamento dos pacientes graves com o coronavírus. O deputado estadual Carlão Pinhatari intermediou a conquista junto ao governo do estado de São Paulo. O provedor da instituição, Luiz Fernando Góes Lievana, acompanhou a chegada dos ventiladores pulmonares juntamente com alguns funcionários do hospital e agradece a todos no vídeo a seguir que foi divulgado nas redes sociais do hospital. Muita alegria aqui na Santa Casa de Votuporanga hoje. Alegria e emoção. Nós estamos recebendo aqui hoje 4 ventiladores pulmonares vindos do governo do estado de São Paulo. Eu queria aqui agradecer imensamente ao governador João Dória, ao vice-governador Rodrigo Garcia e ao secretário Guerra. Isso intermediado pelo nosso deputado estadual, Carlão Pignatari. É uma alegria muito grande para a Santa Casa receber esses ventiladores pulmonares. Num momento tão difícil em que nós passamos, a Santa Casa de Votuporanga está ampliando os leitos de UTI e esses 4 respiradores vieram num momento crucial. Então aqui eu queria, em nome da diretoria, em nome de todos os profissionais que trabalham nisso, agradecer. Governador João Dória, Rodrigo Garcia, secretário Guerra, juntamente com um parceiro, nosso deputado Carlão Pignatari. Muito obrigado, Votuporanga, Santa Casa e região agradecem vocês. E
E a Unifev firmou mais uma parceria visando o bem-estar da comunidade. A instituição e o Serviço Brasileiro de Apoio às Micro e Pequenas Empresas, o SEBRAE, se uniram para desenvolver ações de enfrentamento à crise econômica e social gerada pela Covid-19. O que a gente entende melhor na reportagem a seguir. A iniciativa faz parte da campanha Juntos pela Economia Regional, lançada recentemente pela Unifev em parceria com a Associação Comercial de Votuporanga, ACV, e recebe o nome de Programa Enfrentar. O projeto vai abordar assuntos como inovação nas vendas, técnicas de relacionamento e de negociação, entre outros assuntos, por meio de encontros online. Já havíamos desenvolvido aqueles Juntos pela Economia, né, aquele programa local, e o SEBRAE, junto com o programa Enfrentar, vem trazendo também novidades. E a união desses esforços, os dois programas, pode contribuir muito, né? Tanto com o nosso aluno, oferecendo informações, oferecendo treinamento, inclusive alguns cursos muito interessantes, mas também para todo o empresariado e de uma maneira geral para a comunidade. Isso é realmente o resultado, né? A união de esforços para que a gente possa ter uma economia mais forte nesse momento do pós-pandemia, que a gente sabe que é um grande desafio para todos nós. Essa parceria veio de dois lugares na mesma semana, curiosamente. Primeiro, nós tivemos a informação, através da Associação Comercial, de que a associação estava em parceria com a Universidade, com a Unifev, com a FEV, na verdade, e para fazer essa retomada da economia. E o SEBRAE tem um trabalho muito forte, né, desenvolvido nesses 3 meses de trabalho remoto de atendimento a clientes. Nós estamos triplicando, quadruplicando nosso atendimento a clientes de forma remota e efetiva. E, por outro lado, nós vimos nesse trabalho com o professor Oswaldo, reitor da Unifev, para atuar com os alunos. Então, isso casou na mesma semana, essa parceria acabou ficando mais ampla. Então, o SEBRAE criou um programa chamado Enfrentar. São 5 ações de capacitação, são 5 lives, uma por dia, de 2 horas de duração, em que nós passamos esses conteúdos de enfrentamento. A partir daí, com a identificação de qual é de fato o problema do cliente, porque depois dessas lives nós temos mentorias, nós podemos tirar dúvidas. Se for para o estudante, tirar dúvida para que ele possa ajudar alguém. Se for para o empresário, tirar dúvida para a empresa dele. Nesta primeira ação, o SEBRAE vai realizar encontros online com mentorias e ferramentas práticas focadas na realidade local, entre os dias 22 e 26 de junho. A ideia foi trabalhar os estudantes, né, passar para eles informações, por quê? Porque o estudante universitário, ele está sempre em contato com algum empresário. Ele está sempre pensando que ele pode ter um negócio dele, né? Se você é um nutricionista, naturalmente você vai ter o seu negócio, muito provavelmente. Se você é médico, se você é dentista, se você... E se você é administrador, você é economista, contabilista, você vai também ter o seu negócio ou ajudar alguém com o seu negócio. Então, no dia 22, agora, nós vamos começar o primeiro curso, que o público-alvo dele agora são estudantes, que também ajudamos no seguinte, ficaram sem aula, né? Foi aquele susto, como é que compõe? Então, nós também ajudamos com a carga horária desses estudantes, para projetos, para atividades externas que eles têm que cumprir para comprovação. Os encontros vão ser realizados das 3 horas da tarde às 5 da tarde, por meio de uma plataforma disponibilizada pelo SEBRAE. E por meio do programa, os microempreendedores individuais formalizados têm acesso ainda ao programa Juro Zero do SEBRAE. Esse Enfrentar tem uma particularidade, todas aquelas pessoas que já são formalizadas e têm necessidade de empréstimo para o seu negócio, elas têm acesso, se forem microempreendedores individuais, ao programa Juro Zero do SEBRAE, que hoje está rodando no Banco do Povo Paulista, ou então a um financiamento de emergência que se chama, também no Banco do Povo, junto com o governo do Estado, e ele dá juros a 0,35, o que é muito baixo e muito rápido.
Então, ele fazendo as 5, tendo 75% de frequência, ele já entra numa lista do Sebrae que o habilita a ter acesso a esse empréstimo. Essa parceria visa levar essa informação, esta possibilidade aos clientes. Eu vi, a Unifev fez, os professores postaram dicas, tão ótimas as dicas, bem construídas. Então, o empresário pode ir lá acessar o site da Unifev e ver como é que ele pode, porque o que tem no nosso conteúdo está lá também nas dicas, né? Que ele tem que renegociar, que ele tem que controlar as finanças, que ele tem que desenvolver novos canais de distribuição, conseguir chegar a mais pessoas. Isso tudo está lá também construído pelos professores. Nós queremos ser mais um a fazer, não ser protagonistas, mas ser parceiros de fato para conseguir que Votuporanga supere, porque nós não sabemos quando vamos voltar a uma chamada normalidade. As inscrições para o programa são de graça e o certificado de conclusão vai ser gerado para os participantes que tiverem mais de 75% de presença nas atividades. E falando em Unifev, vamos reforçar aqui sobre o processo seletivo para o curso de medicina da instituição. Devido ao cenário atual incerto causado pelo Covid-19, o processo seletivo agora vai ser pela nota do Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. A metodologia de avaliação continua sob a responsabilidade da Fundação Vunesp, que vai aceitar notas das provas realizadas nos últimos 4 anos, 2016, 17, 18 e 19. As inscrições seguem pelo site Unifev. unifev.edu.br/med2020, até o dia 8 de julho. Os alunos aprovados vão compor a nona turma da graduação. E neste período de pandemia, ajudar quem precisa é fundamental, né? Um simples gesto pode ajudar muitas famílias. E uma forma de ajudar é fazendo doações ao Banco de Alimentos, que tem auxiliado muita gente aqui em Votuporanga. Há 7 anos, o Banco de Alimentos ajuda famílias e entidades de Votuporanga cadastradas com alimentos que são doados principalmente por agricultores. E por trás dessas boas ações, algumas etapas são cumpridas para que aqueles que precisam recebam a ajuda necessária. Nós recebemos doações dos agricultores. As pessoas também estiverem interessadas em estarem repassando, ligam para a gente, repassam os alimentos, campanhas de alimentação de alguns alimentos repassam para a gente. Entidades de Votuporanga contam com essas doações. Entre elas, o Recanto Tia Marlene, que atende 60 pessoas e mais 30 funcionários, o que mostra a importância dessa iniciativa. Isso para a gente é fundamental, porque tudo que vem do Banco de Alimentos representa uma economia para a instituição, né? Então, de acordo com como vão chegando os alimentos, a gente vai processando e deixa de comprar. Isso é muito bom. Para a gente é excelente. E produtos como o mamão e o alface são essenciais. Mas com esse período de pandemia, as doações tiveram queda e as entidades assistenciais notaram a diferença. Por isso, doar se torna uma ação cada vez mais necessária. Hoje, a alimentação a gente está enviando, na medida do possível, para as famílias, né? Então, o que tem aqui está dando para a gente alimentar as famílias, mas as contribuições, principalmente para manter a instituição, diminuiu bastante. Hoje nós precisamos muito, está muito difícil, porque nós estamos assim. Não pudemos realizar nenhum evento ainda esse ano. Então, o que segura a gente, em partes, são esses eventos que a gente promove. Então, sem evento e sem doadores, está ficando cada dia mais difícil. As pessoas interessadas em fazer doações podem ligar para a Secretaria de Assistência Social pelo telefone 17-3406-1488 ou comparecer direto no Banco de Alimentos na rua Antônio Galera Lopes, número 276, no bairro Pouso Bom. E a seguir tem a previsão do tempo para esta sexta-feira, última do outono 2020. E ainda hoje à noite tem live aqui na TV, ao vivo com a dupla votuporanguense Lucas e Thiago. Daqui a pouco voltamos, até já.
De volta com o TVU e agora a gente fala do projeto Rádio e TV Unifev nas lives, porque hoje é dia de live. Toda sexta tem um artista diferente daqui de Votu e da região se apresentando ao vivo e agitando o pessoal de casa. Esse projeto é beneficente. Todas as doações feitas durante a apresentação são destinadas à Santa Casa de Votuporanga. A live de sucesso da última sexta-feira foi com a dupla Jalão e Marta, comemorando o Dia dos Namorados. E nesta sexta é a vez do sertanejo com a dupla votuporanguense Lucas e Thiago. Lembrando que o encontro é às 7 horas da noite, aqui mesmo na TV Unifev. Também no facebook.com/radioitvunifev e no youtube.com/tvunifev2. A live tem apoio cultural de Unifev, Colégio Unifev, Porecatu Supermercados, Lof Professional, Marão Seguros, A Joia e Laboratório Citos. E tem recadinho da dupla, vamos ver. Oi pessoal, nós somos a dupla Lucas e Thiago e sexta-feira agora, dia 19, faremos uma super live pela Rádio e TV Unifev. Será em prol da Santa Casa de Votuporanga e começa às 19 horas. Você é nosso convidado. Então vem. Agora é o momento de vermos como fica o tempo nesta sexta-feira aqui em Votu e na região. Esta sexta é a última do outono de 2020. E olha, uma massa de ar seco persiste sobre todo o estado de São Paulo no último dia de outono. O dia começou com um pouco de frio pelo estado, mas a temperatura sobe e à tarde vai ser quente. A temperatura volta a cair e fica amena durante a noite. Vamos ver agora como ficam as temperaturas por aqui. Em Américo de Campos, mínima de 16 e máxima de 30 graus, sol sem previsão de chuva. Em Magda, mínima de 15 e máxima de 30 graus. E em Votuporanga, clima parecido, mínima de 15 e máxima de 31 graus, também sem chuva e muito sol. E agora um alerta emitido pela Polícia Federal. Ela informa aos beneficiários do auxílio emergencial que identificaram saques, transferências bancárias ou pagamentos de contas e boletos realizados por terceiros sem o seu consentimento, que não há necessidade de comunicação ou comparecimento à sede da PF. As vítimas devem se dirigir apenas à agência da Caixa Econômica Federal para iniciar o processo de contestação de movimentação em conta e receber eventual ressarcimento. As informações desse processo de contestação vão ser oportunamente compartilhadas com a Polícia Federal para fins de investigação de eventuais crimes ocorridos. E a gente agora vai ficando por aqui. Muito obrigada pela sua companhia. E lembrando que hoje à noite, às 7 horas, tem live com a dupla votuporanguense Lucas e Thiago. Te espero. Ótima tarde para todos nós. Tchau, tchau.